Pedras na praia. Certa vez, um homem caminhava pela praia numa noite de lua cheia. Ele pensava: se tivesse um carro novo, eu seria feliz. Se eu tivesse uma casa grande, eu seria feliz. Se eu tivesse um excelente trabalho, eu seria feliz. Se tivesse uma companhia perfeita, seria feliz. Até que ele tropeçou num pequeno saco cheio de pedras. Por conta disso, ele começou a atirar as pedrinhas, uma a uma, lá no mar. A cada vez que dizia: seria feliz se tivesse... Assim o fez, até que ficou com uma única pedrinha no saco e decidiu guardá-la. Ao chegar em casa, percebeu que aquela pedrinha era, afinal, um diamante muito valioso. Imagina só quantos diamantes ele atirou no mar sem parar para pensar. Moral da história: assim são as pessoas. Desperdiçam seus tesouros preciosos por estarem à espera do que acreditam ser perfeito, ou sonhando e desejando o que não têm, sem dar valor ao que tem perto delas. É como diz o ditado: a felicidade está onde a colocamos, e nunca a colocamos onde nós estamos. Então, olhe ao seu redor e perceba: o que você tem pode ser valioso, assim como um diamante.